Olá, você está no Café com Caju em Porquê? Nem melhor nem pior, apenas fora da caixinha. 40% da população brasileira sofre com bruxismo. Dados da Organização Mundial da Saúde, a OMS, aponta que 40% da população brasileira, algo em torno de 84 milhões e 400 mil pessoas, sofrem com bruxismo, que é o ranger ou apertamento dos dentes durante o sono. O estresse e a ansiedade são os combustíveis do bruxismo, principalmente durante a pandemia. Ele pode provocar quebra dos dentes, enxaqueca, dores na mandíbula, ouvidos, pescoço e nas articulações do rosto. A Covid-19 tornou o bruxismo algo comum, segundo a ortodontista Caroline Castilho. Café com Caju em Porquê? Nem melhor nem pior, apenas fora da caixinha.